É muito difícil. Dedicação chata. O meu está metido. O pé da grande tá pavida, tá pini dona de. Clique, clique, bote de sarampo. Descer em tua mate. Bote de sarampo, clique sarampo. O micro-mer da merda. Dorme o caminhão. Amen a pide. Juste 20 euros. Il faut que tu te pute ta mère. Sai, c'est rien. Viens, t'en pute ta mère.